Galera, primeiro de tudo, eu quero falar pra vocês deixarem muito parabéns aí pra Gordinha, porque hoje é a comemoração do aniversário dela e eu vou explicar muito rápido o que vai acontecer. Ela não sabe de nada que vai acontecer. Nós iremos num restaurante chamado Olive Gardens e lá vão estar pessoas que ela acha que não vão, que são nossos vizinhos, amigos, a Jace, a Kate, o Joseph e as nossas amigas, a Zia e a Dia. E ela acha que ninguém vai. Ela vai ter uma surpresa, ela vai de olhos vendados. Vai ser muito interessante. Ela acha também que não tem bolo, vai ter bolo. Nós vamos para casa das nossas amigas e vamos comemorar lá. E ela vai ganhar vários presentes, ok? E deixem muitos comentários pra lá embaixo. Ela não sabe de nada. Ela acha que só vamos comer em algum lugar, voltar pra casa e dar presentes. Então, é isso. Se liga aí. Eu já com ela. Salve! Gordinhos e gordinhas da família, tudo bom com vocês? Hoje estou aqui com uma prisioneira. Ela não sabe pra onde ela está indo, gente. Antes de mais nada, deixa aquele grande like. Cadê o like? Ah, é que Isso! a nossa última sessão, mas enfim. Compartilha, comenta e já deixa aquela hashtag que eu que vou escolher hoje. Parabéns, Avi, porque hoje é aniversário dela, não é mesmo? E não se esqueça de se inscrever no botãozinho vermelho aí embaixo, ativar o sininho. E todas as redes sociais estão aparecendo aí, os links também estão na descrição. E também o Instagram do Barclay, do nosso dog. É, nosso filhote. Ele me deu parabéns hoje. Foi um peido na minha cara. Então, zoeira. Bom, enfim, e aí, como é que você está se sentindo com isso na Karovski? Cega. Tá ansiosa? Não, tô tipo muito, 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 muito Preparada animada. para muitas emoções? Então. É mesmo? Você nem imagina o que vai acontecer, né? Não, e sabe, eu tô tentando entender porque minha mãe teve que colocar o GPS. Então, tipo, deve ser um local que a gente não frequenta. E aí isso já me deixa doida. Eu não sei o que é, não sei onde estamos, E não pra sabe onde nem o estamos que indo. vai acontecer, tadinha. O que vai Não te acontecer? interessa. É. Interessa sim. Quando você chega lá, você vai saber. Porque é um lugar diferente. Pois é, eu tô sorrindo na direção da câmera. Não sabemos, não é mesmo? Então, Não, não, cadê a câmera? aqui, ó. Tá bem aqui na sua frente. Não, vira a minha cabeça até a Não, câmera. tá bem na sua frente. Essa? Tá. Simbora, galera. Galera, chegamos. A gordinha tá dentro do carro. E agora o pessoal já tá lá dentro. Nossos amigos, os convidados, né? Que é a Kate, o Joseph. E a Dia e a Zandra. Então a Abby vai entrar de véu e tudo. Minha sogra vai ter que falar com todo mundo lá. Então, simbora pra essa surpresa. Show de bola. Chegou. Vá, entra. Vamos andando aqui. Isso. Andando, a gente vai andando. Calma. Ok. Isso, gordinho. Tá todo mundo te olhando, que Eu lindo. não vi. Não vai cair, não vai Eu cair, hein? vi, tá andando muito rápido. Calma, agora você vai parar aqui, ok? Você vai tirar no 3 essas vendas. Um, dois, três. E aí? A galera, tá todo mundo aqui, ó. Happy birthday! Surpresa? I don't even know where we are. I literally have no idea Você não where sabe que lugar é esse? We're in Kentucky. We're in Kentucky? I know I remember the smell of this place. To my face, it just doesn't look right. Hey guys, thank you for coming here, huh? E aí? Show de bola! Menti bem? Mentiu muito bem. E aí? Sim, porque, tipo, durante as últimas semanas ele tem falado direto, nossa, vai ser tão triste, ninguém vai comparecer, ninguém vai voltar lá. Tipo, eu tava muito triste por isso, e tá todo mundo aqui! É, tá todo mundo aí, gente. E aí, gostou do lugar? Sim, tenho que fazer meu pedido. Deixa eu te falar uma coisinha, tem mais coisa ainda. Não posso falar o resto. Galera, a gente chegou a seladinha aqui. E daqui a pouco a gente vai fazer os pedidos. E eu vou mostrar meu prato da Abby, porque não dá pra mostrar de todo mundo, né? Chegou aqui os pratinhos. Esse é o meu, é de carne com gorgonzola e molho branco. E o seu?
é de vários tipos de frutos do mar. E eu não sei o que tem. Eu tava até falando agora, eu não sei que tipo de frutos do mar, além de camarão. Frutas? Frutos. Ah, tá. Frutos do mar, eu não sei. Como é que ele fala em inglês mesmo? Seafood. Por que você tá olhando a comida então? It's not overly pesto. Você acabou de fazer a piada da Kate. É mesmo? Ela fez a mesma piada. E é gostoso? Muito. Muito. Todo mundo tá comendo já? Minha sogra, o pessoal lá. The food is good, guys. Oh, yes. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Não. Aê, o bolinho! Achei que ia ter bolo aí, tá vendo? E aí? Além do fato de que vocês são doidos, eu tô muito feliz, obrigada. É. Eu tive que cantar duas vezes porque a câmera não gravou, galera. Então cantou duas vezes. E aí, gordinho, você já sabe onde tá? Ah. O que você acha que é? Não sei, mas o cheiro tá bom. É mesmo? É, cheiro de fruta, algo assim. Seguinte, cuidado. Cuidado, tem um degrau gigante. Sobe, sobe. Sobe, sobe. Atravessa. Isso, cuidado. Isso. Bicho. Isso, vai andando devagar. Isso. Calma, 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 baby. Vai andando, vai andando. Vira pra esquerda aqui tudo. Calma que a gente tem um banquinho ali pra sentar. It's like a breeze, calma, calma. But the floor feels soft. Sim, tá vento aqui. Vai aqui, cuidado. Vai pra, vira, vira, tudo. Vai pra trás aqui. Cuidado, baby. Calma, senta aí. Senta aí, cuidado. Cuidado com uma cadeira de pedra. Senta. Ok, senta. Open. Mais uma coisa, eu peço assim, fecha os olhos e fica assim. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Parabéns, Crodinha. Maybe it's Crodinha, because this is not G. They had the same problem for on me, your this birthday. Is C. It does look like a CR, huh? Presente da Kate e do Joseph, right? Sim, e num saco que já quem te deu pra eles? Que, pra mim não tem problema nenhum, eu acho muito engraçado. Uau. Peanuts, que é o nome do desenho que amo. A guia para a vida. Humor e sabedoria dos personagens de desenho mais amados do mundo. So tell and Zandra. Oh, I love the pink polka dot. Oh, boy. Awesome. Oh, look, kitties. And it, like, it changes. Oh. Look at the other side. Joy. Alegria. Oh! You don't like Snoopy. Awesome. Olha só, que fofura. Strength. Forças. Vai lá. Oh, wow. Is this a scarf? Yes, it's like all lace. That's beautiful. Match so many clothes I have. Because this is like a color scheme I wear a lot. I love that. I love that green. I know. Sem medo, fearlessness. Isso aí. Vamos lá. Oh, what is this? What is this? Oh, wow! Oh, I'm sorry. Only I am getting this view. I still don't see nothing. Oh, there we go. Oh! Okay. Barclay! It's a Jack Russell! It's a pillow. Barclay! It's Barclay. He's Barclay. Wait, you've actually got... It's actually Barclay! He don't know! Run. She don't know! No, it was upside down when I looked at it. It's a picture off of Instagram. Oh. You got it?
É da sua mãe. Boa sorte pra essa caixa gigante aí. Força. Não. Oh my goodness. Baby, ninguém tá vendo seu rosto aqui. Oh, it's all peanuts. It's all the characters. And it's like love it. Gostou? Gostei. Você tá com frio, já pode usar agora o Snoop Coon. Né? Bom, aqui acho que tem duas coisas. Tem mais ali, mas primeiro abre vocês aí. Ok? Heavy. It's actually quite heavy. Yeah. This is so That's mean. Awesome. That's right here is pure happiness. Yeah. Gostou do primeiro? Ok, abre aí o segundo. Tem mais alguma aí? Tem duas caixas. Deixa eu ver quais são as duas. Ó, oh, little first. Nossa, maquiagem! Nice! Lipstick, eyeshadow. Lipstick, eye pencil. I think this is blush and a whole bunch of eyeshadows. Wow, nice. That's nice. That is beautiful. Próximo, tenha cuidado quando você abrir. Yeah. Okay. Okay. It's upside down. Is the mice gonna come out? Oh, wow! What is it? Harry Potter! It's a mug. It's a mug! A Harry Potter mug! Is it a mug? Yes, ceramic mug. It is a mug. That's like a cauldron. Cool. Yeah. Agora você pode fazer suas poções pra, né, pra enfeitiçar e não pegar nenhuma mulher fora de dano. É sério, é muito, muito, muito emocional esse presente. Então abre e eu espero que você fique contente com esse presente. For weeks, all about how waffles work and what makes good waffle makers and what's a good waffle mix and what are good pancakes. Só pra te avisar que já tem leite em casa, tem as gotas pra você fazer. He has all the stuff at home. It has Snoopy, Charlie Brown and the doghouse. Você faz com o formato dos Snoopy. Mostra aqui, mostra aqui. Pra pessoal. Aí, galera. Você pode fazer o waffle com o formato do pessoalzinho do Peanuts. E aí, gordinha? Emocional ou não? É tipo, eu não tô chorando, mas tipo, me faz muito feliz. Você Obrigada. Sabe porque eu te dei, né? Sim. Ótimo. Então abre o outro pra você ver, porque é complemento. Sim. Complemento, pode abrir. I love it! Ah, amanhã nós vamos fazer waffles e pôr Nutella por cima. E agora pede pra desculpa a todo mundo que você só falou inglês no dia inteiro. Desculpa. Perdão, gente. Gostou? Amei. Obrigada. E aí, gordinha, gostou da festa? Olha. Sim. E aí, o que você mais gostou? E, tipo, só uma conclusão. Eu fiquei em choque. Eu não sabia que ia ser o Olive Garden. Eu não sabia que ia ter um monte de gente que eu amo. Eu não sabia que ia estar todo mundo junto. Eu não sabia que eles iam acabar cantando parabéns no meio do restaurante. Eu não sabia que eu ia receber bolo de graça no restaurante. Enfim, muitas coisas, né? E depois... que mais? Achou que ia pra outro lugar, mas acabou indo pra casa dos nossos amigos pra receber presentes. Sim, e teve bolo. Que você achou que não ia ter. É, e presentes, tipo, presentes loucos. Então foi o melhor presente, o melhor aniversário da sua vida. Teve um aniversário que foi muito especial pra mim, que foi meu aniversário de 16 anos em Portugal. Com nossa família. Foi muito emocionante por vários motivos muito pessoais. E, tipo, esse aniversário, aquele aniversário lá em Portugal, sempre foi, tipo, o aniversário que eu sempre uso pra comparar os outros. Pra dizer, será que chegou ao nível daquele? E hoje chegou ao nível daquele aniversário. Eu soube mentir bem, foi um grande mentiroso, né? É, mas o problema é que agora eu vou sempre esperar algo assim. Aí você lascou, vai ter, né, que sempre fazer algo muito top. Manda ideias aí, gente. Manda ideias pro ano que vem.
Olha, dica. Chocolate. Chocolate. E chocolate. E mais chocolate. Ai, amor, muito obrigada. Fiz de coração. Eu sei. Obrigada pelos presentes que você deu. Obrigada por organizar as coisas. Obrigada por tudo. Foi difícil esconder ela um pouquinho às vezes, cara. Mas a gente conseguiu. E eu quero também agradecer aos nossos amigos. O Joseph, a Kate, a Gia e a Zandra. Vocês foram demais. Muito obrigada. Eu sei que vocês assistem o canal às vezes. Então, muitíssimo obrigada. E foram meus sócios. 1 milhão de likes nesse vídeo que merece, sabe? E compartilhem, comentem, se inscrevam aqui, ó. No logozinho que tá rumo a 25 mil, 30 mil, 100 mil, um dia, 1 milhão, quem sabe? E assine o sininho também! E estão aparecendo os dois últimos vídeos. Vão lá, assistem e deixem um grande like. É isso, meu galera. Até o próximo vídeo. Tamo junto! Misturado! E tchau!